Olha, pessoal, a gente tá aqui no sítio, na casinha da árvore. Fazendo o quê? Vamos assar marshmallow. Dedê, mostra o seu marshmallow. É tão fofinho ele. É fofinho? Ó, todo mundo já tá com os marshmallows preparados. Bom demais? Pra assar na fogueira que o vovô tá fazendo. Lá vem ele com os gravunhão. E o marshmallow na outra mão. É. Põe aí, vovô.